Villa-Lobos dizer que sa musique chantait les forêts, chantait les rivières. Et on ressent cette puissance de la nature quand on écoute et quand on dirige cette musique. C'est très touchant. La construction de ces projets, c'était en partenaire avec Salgado. Il a écouté cette suite plusieurs fois dans l'intention de trouver des images pour chaque phrase musicale. Et foi para mim muito difícil adaptar minhas fotografias à essa suite. Eu tive que escutar a suite mais de 50 vezes, 100 vezes. E eu comecei a identificar partes da música. E aí, quando foi tudo colocado junto, foi para mim uma emoção imensa, de sentir que, na realidade, aquelas fotografias que eu não fiz só para apresentar a Amazônia, eu fiz para essa música do Villa-Lobos.